Fala aí, pessoal, beleza com vocês? Estamos aí para mais um vídeo aí. O Duduca na área. Bem-vindo aqueles que estão chegando no canal aí. Já vou pedir aquela forcinha. Se inscreve, legal? E deixa aquele like. Quem gosta do conteúdo, que curte o hobby, nós estamos aqui hoje com a carabina de pressão. Já vou aqui anunciando logo de cara, carabina de pressão, tá bom? Essa carabina de pressão é uma R8 PCP. Essa é o modelo Black. Calibre 5.5, que é o mesmo calibre 22, né? Lembrando que essa aqui é uma arma de pressão movida a ar comprimido, tá? Que é a famosa PCP. Legal? Vamos lá. O teste hoje, vocês já repararam que nós temos aqui, eu ia falar barra, não, um kit de barra, né? Na verdade são 5 sabão, mais 5, totalizando 10. Nós temos 10 sabão, tá? Então nós temos aqui 10 totalizando. Deixa eu até mostrar para vocês logo aqui. Eu comprei hoje esse sabão. Por que eu quero mostrar aqui a validade para vocês? Que isso aqui também é muito importante. Olha lá. Validade vai até maio. Não, é isso mesmo? Maio de 2025, é isso? Isso, maio de 2025, tá lá. Vai até maio de 2025 e foi fabricado, olha lá, ó, em maio de 2023. Caramba! Parece que esse mês que foi fabricado. Então nós temos um sabão aqui, ó. Praticamente saído da saído da fábrica, né? Se eu reparei bem, foi isso. Deixa eu ver o outro aqui. Se é isso mesmo, deixa eu comparar de novo esse aqui. Esse aqui foi fabricado em fevereiro, ó. Fabricado em fevereiro e o outro foi fabricado esse mês, acredita nisso? Esse mês aqui. Nós estamos hoje no dia 26. Caramba, 3 dias atrás. Deixa eu olhar de novo aqui. 3 dias atrás ele foi fabricado. Olha lá, pessoal, fabricação, 23 de maio. Tá vendo? Maio de 2023, desse ano. E vai até maio de 2025, ou seja, tem validade de 2 anos. Caramba, foi fabricado às 20 horas, o lote, ó, às 20 horas e 42 minutos. Se é isso que eu tô entendendo, esse sabão aqui tem apenas 3 dias que chegou no mercado. Ou quem sabe chegou até hoje, ou ontem, não sei. Né? Então, pessoal, resumindo. Por que que eu estou mostrando isso aqui para vocês? Eu nunca confiei muito, vocês não vão ver teste meu com sabão, porque eu nunca confiei muito em sabão. Por quê? Porque vai depender. Ele resseca, ele fica desidratado. Isso quer dizer que nem todo sabão vai ter a mesma resistência, tá? Nem todo sabão vai ter a mesma resistência. Mas acabei de mostrar para vocês aqui que esses dois sabão, menos essas barras aqui, essa foi fabricada no começo do ano, em fevereiro, e essa aqui nesse mês já. Então, quer ver? Vou até apertar com a unha aqui, vou ver o que. Ó, tá vendo? A resistência está sendo a mesma. Isso que é importante. Mas enfim, me pediram para fazer o teste. Eu vou fazer o teste. Tem 10 barras, não sei se vai passar as 10 barras, mas vamos testar. Eu vou testar com a mola, uma outra mola que eu comprei, tá? A outra mola que eu já mostrei, tem um vídeo aí, vou deixar o link para vocês verem, que tem uma nova mola que eu coloquei na R8, inclusive já tá aqui nela já, uma nova mola, que ela é mais forte, tem o elo dela que é o arame, tem 2 milímetros. A mola original dela tem 1,5 milímetros. E essa mola aqui é um pouquinho mais forte. Já medi, chega aproximadamente 100 joules, dependendo do chumbo, até 105 joules com essa mola aí, tá? Aí depois nós vamos testar com a mola original, tá bom? Então com essa nova mola e com a mola original. Eu vou dar dois disparos em cima com essa nova mola, tá? E dois disparos embaixo com a mola original. Nós vamos ver a diferença. Não sei se vai chegar na sexta, na sétima. Eu já vi teste aí no YouTube que a R8 chegou, acho que, se não me engano, na sétima barra. Não sei como é que a gente vai. Também aquela velha história que eu falei para vocês já. Cada sabão tem a sua resistência, tá? Depende como foi armazenado, depende de quanto tempo esse sabão tá nas prateleiras ou armazenado por aí, o local que ele está armazenado também, porque isso aí pode causar ressecamento no sabão. Legal? Então eu nunca coloquei muita fé, como eu falei para vocês, em teste de sabão, mas eu estou fazendo aqui porque tem uns colegas que pediram e nós vamos testar. O mais importante teste, na verdade, é cronografagem. Isso é o teste real, né? Mas vamos lá, legal? Então hoje teste da R8 com sabão. Os dois chumbinhos que eu vou usar na mola nova, que eu tenho na R8 ali, vai ser esse aqui, ó. Ó, ponto ogival, 35 grains, que é 2,30. Esse aqui, ó, ponta oca, esse Zong, os dois da mesma marca, tá vendo? Esse tem 48 grains, pesa 3 gramas, 11. Com a mola original nós vamos usar esse aqui, ó, Meteoro. Ó, esse chumbo aqui ele tem 2 gramas e 0,6.
E depois vamos usar também esse aqui, ó, com a mola original, PCP-R8, que ele tem 1,47. Na verdade, fala 1,47, mas a maioria dele, já pesei, pessoal, chega 1,50, tá? 1,50. É 1,5 praticamente esse chumbo é. Então, com a mola original, vai ser esse PCP-R8 e esse aqui. E com a outra mola, vai ser esses dois aqui. Legal? Então, os primeiros dois disparos vai ser com a nova mola. Acompanha aí, depois a gente vai ver o resultado aí. Ó, pessoal, vocês já viram, dei dois disparos, tá? Agora já coloquei a mola original, no caso, e vou usar os dois chumbos que eu mostrei para vocês, que é o Meteoro, de 2,6 gramas, e aquele que é conhecido como PCP-R8, que tem 1,47. Primeiro disparo agora vai ser o Meteoro, tá? Esse agora vai ser... Não, perdão. Esse aqui que entrou é o PCP-R8, que eu coloquei em ordem no tambor. Agora vai ser o Meteoro. Ficou sem espaço aqui. Vou tentar tirar aqui do lado, hein? Vamos ver ali o resultado agora. Lembrando que na parte de cima é o chumbo mais pesado e usando a mola mais pesada também, no caso, né? Então vamos lá. As 5 barras. Tá aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Esse disparo aqui de cima, pessoal, ó, foi aquele de 35 grains, tá vendo? Esse aqui foi de 48 grains. Esse aqui foi aquele PCP-R8, esse aqui, ó, tá vendo? E esse foi aquele lá, o Meteoro. Vamos ver o outro lado aqui. Ó, eu já percebi que o Meteoro, tá vendo? Que tá bem aqui, eu vou tirar ele depois, ó. Ele não passou da quinta barra. Olha ele aqui, tá preso bem aqui, ó. Então vamos ver os outros. Ó. Aqui tá a sexta barra. Deixa eu apoiar o celular agora para mim poder cortar. Vamos lá. Vamos ver o resultado ali agora. Ó. A sexta barra. Deixa eu colocar em ordem aqui para vocês verem. Tá vendo os de cima aqui, ó? São os chumbos mais pesados. Que somente um parou na sétima barra. Ó, esta é a sexta barra. Esse chumbo aqui, eu vou até tirar e mostrar pra vocês, ó. Ah, pessoal, tem o PCP-R8 que ele continuou. Parece que ele passou, vamos ver se ele passou da sétima barra. Mas nós temos esse aqui, ó. Esse é aquele de... Esse é o mais pesadão, ó. Olha o tamanho desse chumbo. Que ele parou no final da sexta barra, tá? Praticamente atravessou a sexta barra. Não atravessou porque bateu aqui, né? Então só atravessou esse aqui, só atravessou 6 barras. Vamos continuar. E aqui, ó, o PCP-R8. Ele veio por aqui, ó. Veio saindo aqui. Saiu aqui, ó. Entrou na sétima barra aqui, ó. Esse é o PCP-R8. E pelo que eu vi, o único foi o PCP-R8 que teve um bom desempenho, olha só. Porque ele praticamente saiu na sétima barra. Praticamente podemos dizer que saiu, tá vendo? Vamos ver se marcou a outra aqui, ó, a oitava barra. Ó, marcou, tá vendo? A oitava barra. Enquanto de 35 grains está aqui dentro, ó lá. Tá vendo, pessoal? Ele girou. E ele girou. Talvez seja por isso que ele não teve mais, tá vendo? Ele não teve mais velocidade para continuar e ele girou, tá vendo? A ponta dele tá até para esse lado aqui, ó. A ponta dele era para trás o contrário,
e tá pro nosso lado. Ó, também o bichinho tá intacto, ó. Intacto. Só o de ponta oca, ó, que ele, tá vendo? Ele fez o trabalho dele, que é justamente expandir aqui, ó. Então ele perdeu a ponta porque ele é de ponta oca. Ele se expandiu, fazendo, ó, como é que ficou o PCPR8. Praticamente também intacto, só na ponta aqui, que acho que foi com a faca que eu dei uma marcada. E aqui, ó, na quinta barra, ficou o... ficou aquele lá que é o meteoro. Então, para resumir, R8 só consegue passar 7 barras de sabão. Tá o resultado aí. Se gostaram, deixa aquele like. Creio que era um resultado que era esperado. Eu esperava isso aqui. O mesmo resultado que eu vi muitos alguns fazendo por aí. E a R8 se mostrando mais uma vez aí na sua força. Legal? Abraço, tamo junto, até o próximo vídeo. Se gostou, deixa aquele like. Se faltou algo para mim comentar aqui, deixe nos comentários que a gente vai respondendo aí. Só um detalhe aqui, eu decidi cortar a primeira barra, só para mostrar aqui para vocês, para me ver na verdade, e decidi mostrar. Esse chumbo aqui, olha o tamanho do buraco, é aquele de 48 grains. Olha o buraco que ele fez. Lembrando que eu não estou mostrando o buraco de entrada, porque às vezes o resultado do buraco de entrada, pela aproximação do ar que sai da boca do cano, pode interferir, mas eu estou mostrando aqui dentro. Tá? Porque tem pessoas que gostam de mostrar aqui e aproxima demais a carabina e aquele próprio ar ele já causa um resultado diferente, né? Então não estou querendo mostrar para vocês a entrada, mas o mais importante é aqui, ó, o curso que ele fez, tá vendo? Olha o tamanho do buraco lá. Esse de cima é de 35 grains, tá vendo a energia? Aí está a prova, a energia de cada chumbo. Só que eu percebi, pessoal, que ele veio girando. Tá vendo? Com certeza por causa da ponta oca dele, ó. Ele veio girando. Praticamente ele entrou arregaçando, né? Olha lá, olha o buraco que ele fez, olha o de 35 grains, 48 grains, esse de baixo aqui é o PCPR8 e esse aqui é aquele o meteoro, não, perdão, PCPR8, esse aqui e esse maior buraco aqui, é o que também é o mais pesado que o PCP, que causou mais dano também. Vou mostrar para vocês, continuar mostrando, olha lá, ó, o buraco que fez, mostrando novamente, esse aqui, ó, que cabe no meu dedo tranquilamente, ó, é o de 35 grains, ou 48. E esse aqui é de 35 grains também, que cabe no meu dedo. Só a pontinha, mas cabe. É assim. A R8 está na sua capacidade máxima, tá? Deixei na sua capacidade máxima. Que é ali... Um pouquinho acima dos 225 bar eu deixei. Para usar a mola mais forte. E deixei nos 225 bar certinho. Para fazer com a mola original. Então eu usei... a capacidade mámáxima da R8, que é 225 bar. Vou até mostrar para vocês como é que ela ficou agora. Ó, vou mostrar para vocês depois dos últimos disparos. Quase que não mexeu com a mola original. Mostrar. Olha lá. Ficou bem próximo dos 225 bar ainda. Tá vendo lá? Bem próximo. Com a mola original ela não gasta tanto ar. Se fosse com outra mola já estava ali no meio. Entre os 225 e os 200 bar de pressão.